Allianz Parque Central, estádio do Nacional. 0 para o Nacional, 0 também para o Corinthians. Corinthians arranca um empate fora de casa e joga na próxima quarta-feira no seu estádio, precisando ganhar. Um novo 0-0 levará para os pênaltis e qualquer empate com gols em São Paulo classifica a equipe do Nacional. Mas aparentemente os corintianos estão aí comemorando este resultado de 0-0 aqui diante de um estádio lotado com 25 mil torcedores aqui do Nacional nesta arrancada das oitavas de final da Libertadores da América. Os jogadores se concentram todos ali no meio campo, pessoal se abraçando, prometendo camisa, antes que eles possam vir aqui em direção à saída.